hora de começarmos, portanto, com o primeiro centro. Neste formato, há dois centros que falam, têm uma intervenção muito curta, e depois há um centro que tem uma intervenção mais longa, e depois, no final, então, discutimos e colocamos perguntas a todos os intervenientes. O primeiro centro é o Sustain RB, e o orador vai ser o professor Vítor Pires. Portanto, Vítor, o ecrã é teu. Ok, obrigado. Ora, boa tarde. Portanto, tal como o nome do centro diz, né? Portanto, o objetivo do nosso centro tem a ver com sustentabilidade. Há várias áreas, como é lógico, a sustentabilidade tem muitas áreas, mas uma das áreas que o sustentabilidade está ligado, portanto, é a área da energia elétrica, portanto, mais especificamente. Neste contexto, quando pensamos, portanto, em sustentabilidade, né? Portanto, temos de pensar em produção de energia, que até há poucos anos tinha sido, portanto, uma produção poluente, contributiva para gases de efeito de estufa, etc. Portanto, e neste contexto, hoje em dia, portanto, há uma mudança clara, portanto, para a produção de energia elétrica a partir de fontes de energia renováveis. Este tipo de mudança, né, portanto, traz um conjunto de problemas acrescidos ao sistema elétrico e que tem que ser resolvido, pronto, de certa forma, com alguma inteligência, e daí ter surgido uma área que é a área portanto, as chamadas ou designadas smart grids. Portanto, as smart grids estão associadas a todo este novo paradigma, sobretudo a chamada produção de energia renovável e geração distribuída. Essa integração é uma integração complexa e, portanto, obriga de facto a gerir a rede elétrica de uma rede de uma forma completamente diferente. Portanto, é uma área que nos últimos anos tem tido uma grande evolução, portanto, muito apoio por parte da Comissão Europeia, etc. Portanto, e neste âmbito, portanto, um dos objetivos do Centro também tem sido procurar internacionalizar, como é óbvio, portanto, estarmos fechados entre nós, não conseguimos. Portanto, fazer grandes trabalhos, nomeadamente, portanto, em investigação e desenvolvimento. E, portanto, temos procurado, portanto, fazer essa interligação com outros parceiros internacionais. Neste momento já começamos a ter, portanto, essa ligação com esses parceiros internacionais, portanto, e isso, portanto, neste momento tem sido mais a Europa, embora também tenhamos procurado agora expandirmos Brasil, Chile, etc. Pronto, e já começamos a ter alguns resultados, portanto, e os resultados neste momento que temos, não é, portanto, assim, mais visíveis, são ao nível da organização de congressos internacionais. Portanto, nós tivemos este ano, portanto, há menos de um mês, um congresso que se designou de IC Smart Grid, portanto, um congresso claramente virado, portanto, para as smart grids. Apesar de ter sido online, portanto, os congressos têm sofrido um pouco com esta participação online, portanto, que é porque impede-se, de certa forma, portanto, um aumento da colaboração entre outros parceiros internacionais, mas apesar de tudo, até tivemos bastante sucesso, mesmo nos números de submissões, etc. O ano passado também tivemos outro, portanto, congresso, que foi o Powering Internacional, este que é um congresso do I3ES, portanto, ao nível eletrotécnico, é a maior sessão internacional, portanto, é uma sessão, portanto, com sede nos Estados Unidos. Tivemos azar, foi precisamente no início da pandemia, portanto, o congresso realizou-se no dia 1, começou no dia 1 de abril. Os países, portanto, em nosso caso, nós fechamos mais ou menos o país em março, portanto, foi mesmo. Se isso tivesse começado um mês depois, não tinha sido, portanto, presencial. Portanto, isto já é tanto um congresso como outro, portanto, por resultado do trabalho e do esforço que tem sido feito por parte dos membros do centro, não é? E como é óbvio, não é? Portanto, isto pretende que, com isto pretendemos atingir outros objetivos, mas pronto, através digamos que desta decisão, começamos a ver já alguns resultados. E algumas, digamos que, colaborações bem feitas, que permitiu de facto estas realizações aqui na nossa escola, portanto, aqui no nosso Politécnico, aliás, portanto, estes 2 anos seguintes, não é? Portanto, e com grande apoio por parte dos nossos parceiros internacionais. Portanto, basicamente aquilo que nós pretendíamos, digamos que, transmitir neste âmbito da sustentabilidade, é, digamos,
que o caminho que nós estamos a seguir ao nível, portanto, da produção de energia elétrica a partir das fontes de energia renováveis, e, portanto, e digamos que a sua integração na rede através deste novo paradigma que é as chamadas smart grids. Portanto, penso que basicamente era o tempo que eu tinha, né? Portanto, não dá para alugar muito mais e, portanto, por aqui me fico, né? Muito obrigada, Vitor. Lembraste-te aqui do apito por 10 segundos. Um exemplo a seguir. E vou passar então ao próximo centro. O próximo centro é o CICE, o Centro de Investigação em Ciências Empresariais, e o orador vai ser o professor Chara Brasil. Bom dia a todos. Estava a tentar partilhar aqui a minha tela, mas vou conseguir agora, creio. Espera só um minuto. Não está. Só um minuto, peço desculpa. Enfim. Bom, eu estou a apresentar, ou eu venho apresentar um projeto chamado Digital to Circular Economy, que é um projeto, ou é um projeto que pretende desenvolver uma ferramenta para a aprendizagem, para o ensino da economia circular. Este projeto é um projeto que engloba cinco instituições de ensino, lituanas, letãs, italianas, portuguesas e da Alemanha. E é um projeto que é coordenado pela colega Luísa Carvalho, onde está também a Sandrina Moreira, o Rui Dias, a Sandra Pinto, a Cristina Silva, a Márcia Santos e eu próprio, que estou hoje aqui a apresentar-vos. Quais são os objetivos deste projeto? Bom, os objetivos deste projeto é desenvolver um curso online sobre economia circular e sobre o green business, é incrementar o número de pessoas incrementar a importância da economia circular e perceber a importância que a economia circular tem no desenvolvimento dos modelos de negócios e depois também tem ao nível do trabalho dos educadores ou dos professores das instituições de ensino superior e também disseminar o processo ou a importância da economia circular junto dos estudantes do ensino superior. Este processo, ou este timeline, ou este tem um cronograma relativamente apertado, ou seja, neste momento nós estamos a desenvolver os conteúdos, já vamos estar um pouco mais em profundidade, mas estamos a trabalhar em equipas separadas, em paralelos, cada um a trabalhar uma parte do curso, uma parte desta atividade, e o curso está dividido em 5 módulos. E cada módulo depois vai ter 3 níveis de aprendizagem. Um módulo mais, uma aprendizagem, uma avaliação, uma certificação mais básica, que tem a ver com o overall understanding. Depois uma certificação um pouco superior, ou uma avaliação um pouco superior, que tem a ver com alterações de atitudes. E depois uma certificação ainda superior que tem a ver com mudança de hábitos, criação de soluções e de ações relacionadas com a economia circular. Este curso online tem 5 módulos. Um primeiro módulo é um módulo mais abrangente, overall, portanto, de enquadramento genérico do processo de economia circular. Depois, o módulo que é coordenado por nós, pelo IPS, que tem a ver com o consumo, os hábitos e os padrões de consumo relacionados com a economia circular e depois relacionados também com os modelos de produção, um outro módulo relacionado com o waste, com o lixo e depois no final um módulo relacionado com modelos de negócios, de inovação e de investimento. No caso do módulo de consumo, que é o módulo que está a ser coordenado aqui no IPS, temos exatamente aqueles 3 níveis, nível de overall understanding, de change attitude and change pattern and habits, e em cada um desses níveis nós temos conteúdos e temos objetivos de aprendizagem específicos que estamos neste momento a desenvolver. De forma muito resumida e muito estruturada, nós estamos a trabalhar em rede, portanto, nesta fase, cada um de nós, cada um dos grupos está a trabalhar autonomamente no desenvolvimento do seu módulo. Por exemplo, neste momento, tem aqui o exemplo do Nigo, em que temos aqui o módulo do consumo, que é o módulo que estamos a desenvolver aqui no IPS,
em que estamos a estruturar todos os módulos, todos os conteúdos e todas as atividades que vamos desenvolver nos módulos e vamos partilhar durante no módulo e ainda amanhã, dia 8, sim, vamos reunir-nos todos para analisar depois todas as ligações e todas as eventuais sobreposições ou os eventuais gaps ou hiatos que ainda existem entre todos estes módulos, entre todos estes cursos ou entre todos estes módulos que estamos a desenvolver. No sentido de afinarmos e de partirmos, aí sim, para os conteúdos, aí sim, para as atividades que vamos propor, para os modelos de avaliação, para os modelos de certificação, que terão que ser comuns, para que depois o curso funcione de forma articulada. Este processo irá ter reuniões virtuais, como as da manhã, como as temos tido, e eventualmente alguns encontros presenciais. No sentido de também em conjunto afinarmos melhor o processo e o resultado final deste projeto, que é o que pretendemos ter mais eficaz e mais adequado possível. Enfim, de forma muito sintética, não sei como é que consigo minimamente bem a minha gestão de tempo, mas creio que sim, porque eu não ouvi o apito, mas era isto que tinha para vos apresentar. Obrigado. Muito obrigado, continuamos todos pontualíssimos, mesmo no tempo, obrigado, Sara. E então passamos ao centro central de hoje, não é? Portanto, o centro que tem mais tempo, tem 20 minutos, que é o CDP2T, o Centro para o Desenvolvimento de. Ai! Desenvolvimento de Produto e Transferência de Tecnologia, é verdade. Peço desculpa. O CDP2T foi bastante ambicioso, portanto, vão falar quatro pessoas. No início fala o coordenador do centro, o professor Célio Pina, que vai apresentar o centro em linhas gerais, e depois vão ser apresentados três projetos. Os três projetos que são projetos internos do IPS, que é o Acura 3D, o 3D Gelcomp e o Bioscaf. Eu passo a palavra ao professor Célio Pina. Então, boa tarde a todos. Estou neste momento aqui para apresentar portanto, o centro que eu coordeno. Como a professora Susana disse, portanto, é um centro de desenvolvimento de produto e transferência de tecnologia, e este centro foi fundado em 2017. Portanto, trata-se de um centro multidisciplinar. Nós temos, portanto, membros de oito áreas científicas do IPS e ainda temos membros fora do IPS. Portanto, os membros que nós temos 23 membros, 20 dos quais com doutoramento e, portanto, em várias áreas de domínio científico. E então, portanto, no Politécnico de Setúbal, nós temos, portanto, tanto temos membros do Politécnico de Setúbal como da Escola Superior Náutica Dom Henrique. Dentro do Politécnico de Setúbal temos membros da ESE, da ESE, da ESE de Barreiro e da ESE de Setúbal. Relativamente ao que nós fazemos, portanto, as nossas áreas de intervenção são o design e desenvolvimento de novos produtos. Nina, traz lá aí um papel para limpar o nariz, ao mano. Como? Não estou a ouvir outras interferências. E também, portanto, soluções a nível do fabrico. Claro que portanto, os nossos campos de intervenção é desde a engenharia mecânica, biomédica, química, materiais, também no desporto e, por fim, na engenharia civil. Pronto, neste momento nós temos realmente variadíssimas atividades a decorrerem aqui no centro, mas, no entanto, hoje iríamos apresentar três projetos, que são os projetos que obtiveram financiamento por parte do IPS. É de salientar, portanto, que nós temos realmente bastante atividade no nosso centro. Por exemplo, este ano nós submetemos nove candidaturas à FCT, duas candidaturas à ERNET. Também temos, na Austin Portugal, também temos mais uma candidatura. No próximo ano também já está tudo certo para nós realmente fazermos uma conferência. Portanto, a IberTrip 2022 também será organizada aqui pelo centro. Portanto, relativamente a estes projetos têm algo em comum, e, portanto, em todos eles, faz-se uso da manufatura aditiva, ou do fabrico aditivo, desculpem, portanto, aquilo que nós, na gíria, chamamos impressão 3D,
Portanto, temos aqui vários projetos e, portanto, agora eu pedia aos meus colegas para apresentarem. Começaria então pelo Ricardo. Olá, muito boa tarde a todos. Sou o Ricardo Plauda, sou do Departamento de Engenharia Mecânica e faço parte do CDP2T. E vou aqui apresentar um destes projetos, conforme o Célio já referiu. É um projeto ligado à impressão 3D. O objetivo é o aumento de precisão da impressão 3D e caracterização de materiais para aplicações funcionais e muito específico no suporte à produção, para empresas que precisam fazer produção e dar esse suporte. Neste projeto estão envolvidos 11 elementos do CDP2T, temos dois bolseiros e temos dois parceiros. E o Célio que avançasse e o slide. Ora bem, isto são alguns dos problemas de um dos nossos parceiros e que é, este tipo de problemas existem em muitas unidades de produção. Neste caso particular da Lauac, tem cerca de 25 mil peças industrializadas, ou seja, produz cerca de 25 mil peças diferentes, cada uma com o seu volume de produção. Para cada uma destas peças são precisos moldes, ferramentas de verificação, uma série de elementos de apoio à produção. E então, portanto, é uma aplicação muito interessante para a impressão 3D, uma vez que todos estes moldes, estas ferramentas são únicas, só se produzem uma vez. E então este parceiro, volta atrás, Célio, se faz favor. Desculpa. Então, este parceiro está disponível para nos fornecer peças, para nós fazermos testes, materiais, as próprias máquinas para fazermos os testes necessários para utilizar então estes moldes produzidos por impressão 3D. Depois temos outro parceiro que é especialista em medição tridimensional, que é algo também fundamental neste projeto, uma vez que queremos fazer aumento de precisão dimensional. E tem imensos equipamentos e know-how sobre como fazer. A Lauac não tem impressão 3D, começou agora a dar os primeiros passos, comprou uma impressora de gama profissional bastante cara, muito catalisado por nós, e a Solutions for Metrology já começa a utilizar a impressão 3D, embora a um nível bastante elementar. Ora bem, o que nós temos então é, temos um molde que é produzido por impressão 3D, materiais poliméricos, uma vez que os materiais caros, metálicos ainda são muito caros e não são competitivos a nível de preço, e que usamos um molde e depois são estampadas peças sobre estes moldes. A produção é muito simples, é muito rápida, menos de uma semana conseguimos ter um molde todo produzido, processos típicos que são menos de 5 semanas, custo muito, muito inferior e não temos custo da complexidade geométrica, ou seja, mesmo peças muito, muito complicadas, não cresce custo. Portanto, isto é um pouco o resumo do projeto todo. Temos aqui uma das impressoras que temos vindo a aperfeiçoar no âmbito deste projeto e começou por ser desenvolvida aqui no IPS, é toda desenvolvida por nós, todo desenho nosso. Nós estamos a fazer, então, para ganhar precisão, é calcular numericamente quais são os empenhos e o comportamento durante o processo de impressão, pois que o processo de impressão impõe calor, portanto, e calculamos esses empenhos, compensamos a geometria, tentamos determinar parâmetros ótimos de forma a resistir melhor ao desgaste, à fadiga, portanto, que estes moldes suportem mais, e depois temos a impressão e a produção. Tudo isto que estamos aqui a ver é relativamente novo, especialmente neste tipo de aplicações, ensaios de compressão e da forma como a peça é solicitada e usar estes materiais poliméricos. Pronto, com isto termino. Muito obrigado. Podes? Posso? Podes avançar, Célio. Okay. Boa tarde a todos. É com enorme gosto que estou aqui a falar sobre este projeto. Este projeto também foi financiado pelo IPS, é um projeto mais ligado com a área da biomédica e da medicina. Como vocês veem, é constituída por uma vasta equipa, são 10 elementos do CDP2T. Neste momento temos dois bolseiros no projeto, uma aluna de doutoramento e um aluno de mestrado. Temos várias tarefas,
O projeto é constituído essencialmente por 5 tarefas-chave, uma em que está, em que estamos mais ligados à biofuncionalização de hidrogéis, depois temos as propriedades reológicas, a modulação mecânica, a impressão propriamente dita e temos testes in vivo. Este projeto tem a parceria de uma outra instituição, da Faculdade de Farmácia da Universidade de Lisboa. Foi um projeto que começou a ideia entre mim e a colega Joana Marto. Entretanto, a empresa PHD Trials achou muito interessante, quis nos juntar a nós e nós, com esta equipa pluridisciplinar, conseguimos desenvolver este projeto financiado pelo IPS. Célia, podia passar, por favor? Basicamente, em que é que nós já conseguimos obter com este projeto? Este projeto começou no início do ano passado. Neste momento já temos alguns resultados, conseguimos adquirir uma impressora 3D de 2 cabeças que tem a capacidade de imprimir estruturas gelificadas com temperatura e também conseguimos fazer fotopolimerização. Isto na área dos biomateriais e na aplicação biomédica não é muito comum. No entanto, esta impressora permite fazer este processo. Temos tido vários colegas a ajudar nas diferentes componentes, como é um projeto pluridisciplinar e como, embora eu seja API, não tenho conhecimentos em todas as áreas e por isso tenho tido a ajuda muito importante e muito interessante de colegas da minha instituição e de fora. Dentro da parte da biofuncionalização e do desenvolvimento do hidrogel, temos tido a colaboração da Faculdade de Farmácia, porque são especialistas nessa componente. Depois nós temos feito, em parceria com os alunos, os bolseiros de mestrado e doutoramento, estudos reológicos para permitir caracterizar muito bem as propriedades do hidrogel. E aí temos tido também a colaboração dos colegas o Paulo Moita, Aníbal, Maria João Carmesim, têm-nos ajudado em todo este processo de caracterização mecânica, de compreender como é que estes hidrogéis se comportam e quais são os modelos mecânicos que podemos, de alguma forma, usar para descrever este processo. Mais no processo, na parte da impressão 3D, tenho tido a ajuda preciosa do colega Ricardo Cláudio, que tem, de alguma forma, me ajudado em todas as dificuldades que temos tido. Porque embora pareça um processo simples, como o Célio pôs ali agora a funcionar a impressora, se não te importas, Célio, repetes o vídeo em um instantinho. Embora pareça simples, ainda tem alguns truques, como eu costumo dizer, mas temos conseguido ter estruturas muito interessantes. E mais recentemente temos uma aluna, para além dos bolseiros, uma aluna de projeto final de curso, que é a Marta Silva, que está aí nessa fotografia do lado direito, que é uma aluna de final de curso que foi à PHD fazer umas imagens, porque a PHD é uma empresa especializada em análise e caracterização de pele, problemas relacionados com a regeneração da pele, e nós estamos a tentar desenvolver um sistema que permita ser utilizado e personalizável, que possa ser utilizado em aplicações como, por exemplo, regeneração da pele, tratamento de rugas, melhoramento de algumas feridas que possam surgir, remoção de pontos negros, de manchas, ou seja, uma série de fatores e de aplicações que podem ter estas estruturas. Já temos alguns resultados, isto aqui, que está aqui neste slide, é a prova disso, são alguns resultados que foram obtidos pela equipa, e gostava de dizer que realmente é um gosto trabalhar com esta equipa e espero consigamos produzir algumas coisas científicas para que em breve os possamos mostrar. Neste momento já 3 postas foram apresentadas numa conferência e com isto termino. Pronto, posso começar eu então. Boa tarde a todos, meu nome é Ricardo Batista e vou-vos falar então aqui rapidamente sobre o projeto BioSCAF, que é um projeto exploratório também do IPS, com financiamento IPS. Tem uma equipa de 4 investigadores do CDP2T e é realizada em colaboração com a BioCeramed, da qual existem também 3 pessoas a trabalhar connosco. Para além disso, teremos também agora na segunda parte do projeto, que só começou em março deste ano, um bolseiro. A BioCeramed é uma empresa 100% nacional e é especializada na produção de dispositivos médicos
nomeadamente substitutos ósseos, sendo que o objetivo fundamental do projeto BioSCAF está precisamente relacionado com a substituição óssea. Portanto, Célio, podes passar. Portanto, o osso é um material, como nós sabemos, é um tecido, neste caso, um tecido do nosso corpo, como nós sabemos, tem excelentes propriedades de regeneração. No entanto, quando há uma fratura maior ou é necessário remover o osso, essas propriedades de regeneração são afetadas. E é necessário recorrer a enxertos ósseos, que podem ser retirados, por exemplo, do osso da anca, de uma costela, por exemplo, para ajudar a regeneração. E, portanto, o osso, a seguir ao sangue, é o material, o segundo material com maior necessidade e procura de transplante. E, portanto, o nosso objetivo fundamental do projeto é desenvolvermos um scaffold por impressão 3D, scaffold esse que venha fazer a substituição do enxerto, da necessidade do enxerto para haver regeneração óssea. O scaffold tem várias funções, nomeadamente proteger ou dar apoio ao crescimento celular e à regeneração do tecido ósseo, e para isso deve ter várias propriedades. Por propriedades biológicas, ou seja, deve ser no fundo biocompatível, deve ser biodegradável, reabsorvível pelo nosso organismo, não sendo tóxico nem imunogénico. Só, se calhar voltando um bocadinho atrás, Célio, e depois já passamos. Pronto, só aqui para terminar. Para além disso, deve ter resistência mecânica para suportar as forças aplicadas ao osso e deve ter precisamente esta possibilidade de ser personalizável para ser mais facilmente implantável. Pode ser feito em materiais cerâmicos ou poliméricos e manufatura ou fabrico pode ser convencional ou aditiva. Só que muito rapidamente, uma das principais aplicações é, por exemplo, as fusion cages, ou seja, quando é necessário fazer a fusão de dois corpos vertebrais, deixarmos realmente a necessidade de ter os enxertos. Como é que vamos fazer isto? Portanto, vamos desenvolver uma nova resina fotossensível, porque vamos utilizar a estereolitografia como tecnologia de impressão 3D, algo que não havia ainda aqui no Instituto Politécnico de Setúbal. Vamos desenvolver então uma nova resina, uma resina com partículas cerâmicas, para permitir a impressão direta do scaffold, muitos com formas complexas, e depois este corpo compósito, resina e cerâmico, é sujeito a um ciclo térmico que estamos também a otimizar, para eliminar a parte cerâmica e ficarmos apenas com o scaffold, portanto eliminamos a parte polimérica, digo, e ficamos só com a parte cerâmica. Em alternativa, podemos também combinar esta nova metodologia com metodologias mais convencionais, fazendo, por exemplo, um molde, infiltrando esse molde com o cerâmico e depois o mesmo ciclo térmico elimina a componente polimérica e ficamos então apenas com a parte cerâmica que podemos esterilizar e implantar diretamente onde necessário. Pronto, é aqui um resumo muito rápido do nosso projeto. Pronto, então, gostaria de despedir de vocês, tanto aqui com a nossa apresentação do centro. Também gostava de dizer que nós fazemos mais coisas, principalmente na área da sustentabilidade, portanto, desde a incorporação de tecidos em botões, por exemplo, em malhas, também a utilização de partículas ou de resíduos agrícolas também misturado com resinas, etc. Portanto, para a concepção de materiais que podem ser utilizados na indústria, por exemplo, automóvel. Portanto, também tudo uma área de sustentabilidade. E também aquilo que foi referido agora, portanto, nestes vários projetos, a própria impressão 3D garante, portanto, no próprio fabrico, uma diminuição no desperdício, por exemplo, de material, apesar de, pronto, tudo que viram aqui é porque realmente são sempre peças que têm que ser customizadas e também, por outro lado, portanto, o nível, portanto, o número de peças que é feito é sempre um número reduzido. Pronto, queria agradecer desde já o facto de nos terem ouvido e pronto,
E obrigado. Muito obrigada a todos os quatro. Foram, acho que foram muito claras as apresentações, mas isto não, não foram só vocês, o professor Chávez Brasil e o professor Vitor Pires também foram bastante claros. E acho que temos aqui hoje aqui uma série de projetos muito interessantes e tal como eu estou convencida que a audiência deve ter questões que gostaria de colocar, podem ser questões sobre o projeto, questões sobre como é que conseguiram determinada colaboração, etc. Portanto, fica agora do vosso lado, dou-vos a palavra. Faz aqui uma pergunta à Catarina. Eu não, na impressora 3D que adquiriram, fiquei sem perceber a que temperatura é que funciona, porque normalmente as impressoras tradicionais e as que havia na Este Setúbal tinham que ser sempre funcionavam com temperaturas muito elevadas. Sendo um gel, eu penso que será uma temperatura mais baixa, é? Esta vai desde a temperatura ambiente até temperaturas de 180 graus máxima. Ou seja, como estamos a falar de hidrogéis, por norma fazemos impressão a temperaturas baixas, que é sempre mais complicado, não é? Porque estamos dependentes da temperatura ambiente. Por exemplo, um dia com 25 graus no laboratório corre bem às vezes, com 40 já é difícil, tudo se altera. Ou seja, para nós era mesmo importante termos um sistema de controle de temperatura local. Temos tido alguma dificuldade nisso, isso tem sido o nosso grande desafio. Agora até vamos adquirir uma estrutura pelo projeto para tentarmos fechar a impressora, para garantirmos que temos um maior controle da temperatura, porque todo o sistema é muito sensível. Já tínhamos pedido em tempos a possibilidade de comprar um ar-condicionado para uma sala, nunca nos foi permitido, mas realmente era fundamental, porque estas estruturas são extremamente sensíveis. Temos como objetivo, não já, mas num futuro muito próximo, possivelmente até utilizar compostos biológicos, não células nem proteínas, mas princípios biológicos, que são também extremamente dependentes da temperatura. E por isso, para nós, o controle da temperatura é uma das coisas que é muito importante. Mas temos arranjado soluções alternativas, o Ricardo está aí a olhar para mim e a pensar, ainda não conseguimos fazer a estrutura, já temos uma estrutura desenhada, mas ainda não conseguimos comprá-la. Autorizaram-nos, não foi, doutora Teresa, esta semana a aquisição, por isso está bem encaminhada, penso que em breve teremos, mas temos tido bons resultados, mesmo assim, com todas as dificuldades, uma vez aquecemos com o secador, outras vezes arrefecemos com o secador, mas pronto, temos andado ali a conseguir as estruturas com muita qualidade para o sistema que é. O nosso sistema, temos tido a sorte de colaborar com a Faculdade de Farmácia, que eles têm muito know-how nas propriedades reológicas, e para nós isso é uma grande ajuda, porque facilita-nos imenso todo o processo e conseguir ter estruturas de boa qualidade. Depois estamos a colaborar também com a Faculdade de Medicina Dentária da Universidade do Porto, onde já temos também uma aluna a fazer uns estudos para testarmos a biocompatibilidade e também percebermos se estas estruturas têm umas características interessantes para serem comercializadas, porque uma das ideias que temos é de passar isto a um produto. Claro que isto não é fácil, não é um processo rápido, mas precisamos de algumas condições, precisamos ter a certeza que pelo menos o sistema em si não é tóxico e que tem boas propriedades. E estamos a trabalhar nisso e temos estado a trabalhar muito na parte da modelação mecânica, que é uma área de conhecimento que ainda existe muito pouco, porque modelar mecanicamente estruturas viscoelásticas não é nada simples, porque os modelos não são os mesmos dos tradicionais, e existe muito pouca coisa na literatura e temos estado a apostar também nessa área. Temos um bolseiro de mestrado só a trabalhar nisso. Quem tem estado a acompanhar esse trabalho até o Paulo Moita e o Aníbal Valido, são eles que têm estado à frente dessa parte complexa, mas que acho que é super enriquecedora para o projeto, porque é uma área que nós não tínhamos ainda explorado, e o conjunto CDP2T com estas valências da parte mecânica, da parte mais dos materiais, da tecnologia, temos colegas também do DSI a ajudar-nos. Ou seja, eu acho que esta simbiose de conhecimentos vai trazer uma mais-valia enorme. Temos muitos alunos de licenciatura interessados a quererem fazer parte do projeto. Neste momento, com o Covid, não tem sido possível levá-los para o laboratório,
mas acho que há muitas coisas que se podem ser feitas e neste momento estamos, eu pelo menos estou muito satisfeito. E é obrigado ao EPS por ter financiado, porque realmente ter um bolseiro de doutoramento, um mestrado e uma impressora, só mesmo com um valor desta ordem, por isso parabéns Susana pela iniciativa, tenho a certeza que há uma liderança neste processo e com certeza que é a presidência que tem estado nessa liderança e por isso tanto parabéns, porque realmente sem isso era muito mais difícil fazermos este trabalho. Obrigada. Parabéns estão vocês todos, porque vocês é que têm as ideias e vocês é que têm estado a trabalhar e dar o vosso melhor. Pergunto agora se haverá aqui algo. Susana, posso só aqui, só sim, para dar aqui uma resposta à Catarina, no sentido tarde, mas o final está pedido, está lançado, para lançar o concurso agora, portanto já foi um pedido feito há tempos pelo Célio, nós na altura não tivemos a oportunidade por causa do Covid, houve aqui uma série de situações, mas neste momento está nesse laboratório, estão noutros laboratórios, estão em pedidos ar-condicionados e está a presidência, no, a manutenção, a tratar do caderno para encargos para o ar-condicionado, que acho que vai resolver o problema que a Catarina estava a dizer. Muito obrigada, Nuno. Notícias. São ótimas notícias. Obrigada. Pergunto-se se da audiência se há questões. Eu acho muito difícil não ouvir. Eu tenho várias, eu fiz várias, tenho aqui várias questões para cada uma, se calhar mudando para não centrar só no CDP 2T. Fazia uma pergunta geral. Para o professor Vítor Pires e para o professor Sara Brasil, porque os dois tocaram, não é? Portanto, que é parte da internacionalização. O professor Vítor Pires disse que começaram a fazer uma rede internacional e que neste momento já está a dar frutos e já estão a fazer congressos, etc. E o professor Sara Brasil, o Digitool é um projeto internacional no âmbito do Erasmus, mas portanto também pressupõe uma rede. Eu se calhar pergunto, e aqui um bocadinho uma atitude não tanto provocatória, mas até para passar o exemplo eventualmente a outros colegas que sintam essa dificuldade. Portanto, como é que começaram a nascer estas redes, não é? Porque muitas vezes, nacional, do ponto de vista nacional, nós temos colegas que fizeram doutoramento no mesmo sítio que nós, etc., e vamos a um congresso, etc., e começamos a ter, se calhar é mais simples perceber como é que se faz uma rede nacional. Uma rede internacional pode parecer uma coisa muito difícil e que não é para nós. E eu gostaria que o professor Sara Brasil e o professor Vítor Pires conseguissem desdramatizar aqui um bocadinho, ou não, ou dizer que realmente foi horrível e que não querem repetir mais na vida deles. Tem que ligar os microfones. Posso começar? Posso começar, Sara. Não tenho muito para dizer, porque este projeto é coordenado pela Luísa Carvalho e, portanto, não sei exatamente como é que surgiu. Mas, de qualquer forma, eu, pela lista de universidades e escolas que estão presentes no projeto, estou-me a lembrar da Banco Augustola, são impressões, são universidades ou são escolas com quem nós temos tido alguma relação de Erasmus, de idas de professores, de recepção de professores, e também de ida e de vinda de alunos. E, portanto, creio que através de contactos pessoais da Luísa ou através do CIMOB, que também se tem relacionado com estas entidades, terá surgido a possibilidade de entrarmos nesta parceria. Eu creio que estes processos de Erasmus nossos, de professores, são muito importantes e facilitam muito este processo depois de desenvolvimento de parcerias, de redes, com colegas estrangeiros, que são essenciais depois ao financiamento dos projetos, que são essenciais à sua viabilização. E não é assim tão difícil, nós temos feito algumas coisas internacionais que surgem exatamente destas idas a conferências, idas a Erasmus, idas a processos de doutoramento que tínhamos feito. Agora, neste caso concreto, exatamente não sei como é que surgiu. E já agora, o CIMOB também tem muitas oportunidades de internacionalização, tem muitos contactos e muitos sítios que nos podem ajudar também a abrir portas e a conhecer colegas. Era isto. Obrigado. Obrigado, Vítor. Queres? Pronto, sim, posso. Da minha parte é assim, portanto, basicamente, pronto, nos últimos anos, com o aparecimento do centro, portanto, nós procuramos tornar isto mais, portanto,
mais concretizável, né? Pronto. Embora a parte de relações internacionais, pronto, e falo de uma parte, da minha parte, né? Pronto, minha parte começou, curiosamente, a partir dos congressos internacionais. Eu, com os primeiros congressos internacionais, comecei a estabelecer as primeiras relações com outros colegas, portanto, há uma facilidade muito grande, porque a pessoa está, pronto, no face-to-face, né? Pronto, né? E quer se quer, quer não, portanto, até naquelas atividades lúdicas que existem nos congressos, como os galadinas, etc., em que a pessoa está ali 2, 3, 4 horas com outros investigadores, portanto, acaba sempre por começar a ganhar alguma intimidade, entre aspas, não é? Portanto, no sentido de começar a criar um certo lobby internacional. Partindo daí, também, o que me ajudou, portanto, no meu caso particular, não é? Portanto, a criar estas redes, foi um programa europeu que eu tive metido há poucos anos atrás, que foi um COST. Portanto, um COST também tem como objetivo, essencialmente, portanto, o objetivo não é uma grande investigação, mas mais a criação das tais redes internacionais, portanto, que terminou há relativamente pouco tempo. Portanto, e de facto o COST, que é um programa europeu, portanto, portanto tem um apoio europeu, de facto também permite criar estas redes internacionais. Portanto, há vários meios para se criar essas redes internacionais. Os Erasmus também, pronto, eu também dos Erasmus também tenho tirado qualquer coisa, mas inclusivamente, como eu disse, né, portanto, tanto o COST como os congressos foi o que, digamos, me levou a dar mais, portanto, digamos, a ter uma maior participação internacional. Portanto, inclusivamente, a partir, e aí claramente surgiu dos congressos, depois mais tarde eu ia ser convidado e ia praticamente todos os anos à Estónia, onde havia portanto, no inverno, aquilo que eles chamavam uma doctoral school. Portanto, a ideia, portanto, era um winter doctoral school. Portanto, a ideia que eles tinham era agarrar, portanto, em professores de vários países europeus, agarrar em alunos que estavam a começar o doutoramento, fechá-los. Portanto, aquilo era muito interessante, porque eles levavam-nos para um hotel, mas completamente fora da cidade, portanto, a pessoa, no inverno, né? Portanto, era tudo neve, portanto, a pessoa não podia sair do hotel, portanto, e estava o grupo completo durante uma semana, fechado no hotel, portanto, alunos e professores. Portanto, essa experiência, de facto, é uma experiência que, pronto, permite estabelecer, portanto, relações ótimas entre nós e outras instituições. Inclusivemente, a partir daí surgiu, nós temos portanto, um Erasmus muito particular, portanto, que a Susana conhece, portanto, com a Ucrânia, e surgiu precisamente de uma escola doutoral. Portanto, os conhecimentos que me surgiram numa escola doutoral, mas as coisas depois começam a surgir naturalmente. Portanto, neste momento também já, portanto, temos também concorremos a um projeto com o Brasil e com o Chile. Pronto, eu praticamente já nem fiz nada, né? Pronto, né? Quer dizer, fiz o trabalho, né? Mas a iniciativa nem partiu de mim, a iniciativa partiu de um colega de Espanha, que também andou nessa escola doutoral, portanto, curiosamente, né? Portanto, e de facto é preciso a pessoa, digamos, que ir lá fora, né? Ou congressos, ou outras oportunidades, ou Erasmus, embora o Erasmus acho que fica-se muito para aquela escola, né? Portanto, por exemplo, o COST para mim é mais interessante, porque envolve muitas entidades e é muito interessante. Portanto, há sempre meios, portanto, nós já temos que ir lá fora, temos que falar com outras pessoas, temos que, de facto, criar essa intimidade, como eu disse, e a partir daí as coisas naturalmente surgem e vão fluindo, né? Portanto, torna-se fácil depois, digamos, estabelecer parcerias. Pronto, isto foi a minha experiência, né? Portanto, estou a falar da minha experiência e de alguns colegas que me acompanham no centro. Muito obrigada pelas vossas duas partilhas. Agora, se têm perguntas ainda para pôr, paciência que já acabou o tempo. Mas, de qualquer maneira, todos conhecemos os contactos uns dos outros, não é? Portanto, se surgir alguma dúvida ou se quiserem falar com algum dos oradores em particular, tenho a certeza que eles estão disponíveis e que terão todo o gosto em falar convosco. Muito obrigada a todos. Sei que a hora do almoço não é muito fácil, mas acaba por ser aquela hora mais morta, entre aspas, porque não é morta, é uma hora que é nossa.
mas que acaba por ser um buraco de horário um bocadinho comum a todos, e por isso é que mantém, o Sincero Conversa mantém-se à hora do almoço. Não vai, portanto, em agosto, como é óbvio, não vai haver. Em setembro também não, porque é muito. Nós fazemos sempre a primeira quarta-feira do mês e, portanto, em setembro estamos muito no arranque. O próximo é dia 6 de outubro, mas depois a Anabela irá recordar-vos. Portanto, há aqueles que já não nos vimos, mas eu acho que ainda nos vemos quase todos. Umas boas férias e um bom almoço.